Tá chorando, mãe, ó. Tá tudo sujo, o rosto dela, cheio de nervoso. Tem que dar um banho nela amanhã. Peraí, Tita. Tem bicho, velho. Tem bicho? É? Tem um bicho no ouvido dela. Tem um bicho no ouvido dela. Caramba. Esse não tem não. Tá puru, velho, no ouvido dela. Um bicho no ouvido dela lá. Deixa eu gravar aqui. Já tá gravando, peraí. Ali um bicho. Como se fosse um lombrigo, um tapuru, sei lá o quê. Eita, agora como é que eu faço isso? Tem que levar no médico.